queridas e queridos, eu estou participando do Desafio Melius e esse vídeo é de apresentação. Se você já me conhece, já sabe por que que eu tô aqui, né? Mas pra quem ainda não me conhece, eu sou Marília Seabra. Eu comecei no YouTube por inspiração de outras YouTubers que eu acompanhava. E eu queria passar para vocês um pouco da minha rotina, da vida de uma faxineira, da vida de uma verdadeira pobre. Porque no YouTube é tudo muito, como fala, muito mascarado, muito maquiado, né? E acaba não mostrando a real. E eu queria realmente mostrar como é a vida de um pobre. Logo que eu comecei o canal, eu já virei babá, eu deixei de ser faxineira e virei babá. E aí eu não me perdi literalmente no conteúdo do canal, eu não sabia o que passar para vocês. E foi quando eu comecei, eu pensei, eu vou passar a minha vida real realmente como é. E comecei a fazer vídeos de vlogs, de maquiagem, essas coisas que nós gostamos, nós mulheres gostamos. Só que eu não tinha dinheiro para trazer conteúdo para vocês e eu também tinha pouco dinheiro para sair. Resumindo, eu acabei me perdendo e não sabia o que trazer para vocês. E agora eu voltei a ser faxineira. Novamente eu sou faxineira. Mas não, eu não sou faxineira por falta de estudos ou por outras coisas. Eu sou faxineira por opção. Por quê? Porque em lojas eu ganho muito mais como faxineira do que eu ganhava em lojas. Então eu preferi ficar como faxineira. Porque eu tenho meus planos, tenho meus projetos e também porque assim eu posso ter mais dinheiro, mais condições para trazer uns conteúdos bem bacana aqui pro canal, ok? Agora eu quero apresentar para vocês a Melius. A Melius é a maior empresa de cashback do Brasil. Usando Melius, você compra em diversas lojas e recebe parte do seu dinheiro de volta. É dinheiro de verdade. Você recebe ele na sua conta poupança ou na sua conta corrente, você escolhe totalmente de graça. Aí você me pergunta, mas da onde veio esse dinheiro? E eu te respondo. As empresas pagam para anunciar no Melius e o Melius divide essa grana com você. E é isso, gente. É totalmente de graça. Você não vai pagar nada nem pra receber. Okay? Nem para usar o Melius e nem para receber o seu dinheirinho na sua conta corrente, ok? Eu espero que vocês tenham gostado das dicas, tenham gostado do Melius, então por favor se inscreve no canal, deixe seu joinha e não esquece, aqui no bloco de informações vai estar o meu link do Melius para vocês votarem em mim. Vota lá, por favor, preciso muito do seu votozinho, ok? E é isso, um grande beijo.